Aí, ó, já pensou no apocalipse? Os chineses já, ó. Inventaram esse equipamento aí, ó. A luz solar, né? Tem essa lanterna especial aí. Tem bússola ali em cima. AM, FM, beleza? Ó, entrada USB, cartão de memória, tem o tipo C ali também, fone de ouvido. Ó, modo SOS, beleza? Banco de energia pro teu celular. Lembrando que se não tiver de sol, ó, e não tiver carregando muito, você tem aí ó, o dínamo para gerar, ó. Beleza? Manda pro seu amigo sobrevivencialista.